sabe, eu preciso de algo novo. Quero ir pra Salvador. Mas se falo isso é por puro impacto. As fotos e o vinho barato de lá podem me fazer tão bem. Eu cedi à nostalgia e quis voltar àquele tempo. Agora a vida endureceu, tal como o corpo que engesseu e o concreto que não se fureu, me acimentei. Pode não ter sido por puro impacto. Eu sei bem que poderíamos cantar aí. Pode não ter sido bem assim. Bem que poderíamos cantar por aí. Oh,
E aí, Fábio? Aqui é Ives, aí. Tô mandando aqui mensagem desse número pra ver se você responde, bicho. A galera tá procurando você, tá ligado? Sua mãe me ligou, seu irmão tá atrás de você, saiu aqui, veio aqui em casa. E pra saber se eu sabia de tu, e eu também tô já preocupado, velho. A galera tá ficando preocupada, então, mano. Manda um sinal de vida aí, velho. É, tentamos te ligar, tentamos falar com o pessoal aí pra ver se sabe de tu e só responde, beleza, velho? É nóis. Nice.